vocês estão no canal da Sofia. E hoje eu vou mostrar meu kit de slime. E a gente vai estar no mundo do slime. Mas primeiro, vocês vão dar seu like. Eu vou esperar. Então, gente, já deram seu like? Então, bora lá. A gente trouxe essa cola. Então, hoje a Sofia ela saiu às compras e ela comprou cola transparente, cola branca. Espuma de barbeiro, meu pai. Essa espuma é do pai dela, mas ó, segredo. Segredo, gente. A massa de aviar? Essa massa a gente vai testar, né, Sofia? A gente não usou. Nunca. Aqui o corante. Corantes alimentícios, tem em gel, tem líquido. Esse negócio aqui. É um óleo corporal. Tem óleo, tem os hidratantes. E tem esse óleo de coco. E tem esse negócio. Hidratante, talco, Tá, que é isso? o bórax. Cadê o bórax, Sofia? Bórax. O bórax, Tem esse. bicarbonato e água boricada. Será água Essa é boricada? boricada e essa é um... Bicarbonato. Nós não vamos usar tudo ao mesmo tempo. Nos vídeos a Sofia vai explicar como fazer um bom slime, né, A Sofia? gente também tem... E também, gente, deixa eu pegar aqui essas cores do botão pra mostrar pra vocês. Mas primeiro eu vou mostrar uma de cada vez, né, gente? Não é melhor deixar na mesa, Sofia? Porque não dá pra ver na sua mãozinha. Olha. Põe na mesa, põe, que a mamãe mostra. Vira pra gente ver, que tá dando pra ver o papel. Ó, ela comprou glitter vermelho, verde, rosa, azul. E colorido. Colorido é esse daqui, ó, gente, aqui embaixo. Que lindo. E essa novidade aqui, as miçangas. Olha as miçangas. Ó, que lindas. gente, primeiro deixa eu acabar. Olha, gente, também tem esse lindo grande. E esse lindo também. Esse também lindo. Esses são glitters, né? Esses ainda são lindos. E tem uma novidade. As miçangas. Lindas. E também tem corante. Isso, o corante, pode comprar o corante alimentício. E qualquer um. Eu vou deixar esse corante bem aqui. Tá, Sofia, o que que é isso na sua mão? As colheres de medida pra gente medir as coisas. Ai, que legal, O Sofia. tanto de água vai ser esse. Né? Ah, sim, isso você já tá dando a medida do ativador, né, Sofia? Só que isso vai ficar para um outro vídeo, tá bom? Isso vai ficar pro outro vídeo. Então dá um tchauzinho e vamos começar a produção dos slimes. No próximo vídeo nós vamos ensinar a fazer o ativador. E, gente, eu vou dar uma novidade. Hoje eu tenho um Instagram, me sigam lá. Instagram? O nome é Sofia Gasbier. Tá bom, vamos lá, hein, gente, seguindo a Sofia. Um beijo para todos, Sofia.